Fala galera, beleza? Estou aqui, o atleta monstro, Marcelo Cruz. Fala galera, tudo bem? Vamos mostrar hoje para vocês uma dica no banco para lombar, um exercício que gera bastante dúvida e muita gente faz errado. Vamos lá? Então, o Marcelo primeiro vai demonstrar o exercício aqui com ênfase em posterior de coxa e glúteo. Então, olha só, o apoio fica para baixo do quadril. E o Marcelo está descendo, mantendo a curvatura lombar. Mantém a curvatura lombar, monstro. Ele vai descer, descer. Começou a perder volta, monstro. E volta e aperta glúteo e posterior. Isso. Voltou. Sobe apertando glúteo e posterior. Glúteo e posterior. Isso. Ele faz uma força com os pés contra a almofada. E na hora de subir, monstro, ativa esse posterior, vai. Ativa posterior, posterior tensionado. Isso aí, monstro. Monstro, agora vamos mostrar o exercício para lombar. Então, um pequeno ajuste na máquina, ó. Pode subir bem. O banco vai ficar para cima da articulação do quadril. Pode subir até um pouquinho mais, monstro. Sobe mais um? Sobe. Sobe aí. Aí. O próprio banco já vai obrigar que ele faça uma flexão de coluna agora. Então agora ele vai descer curvando e sobe fazendo uma extensão de coluna. Faz lá a flexão, vai fazendo uma bolinha enrolando e sobe e faz a extensão. Mais duas só, monstro. Sobe e estende bem. Isso. Mais uma. Boa, monstro. Então é isso aí, galera. É um exercício simples. Com um pequeno ajuste a gente consegue dar ênfase mais em uma musculatura ou mais em outra. Valeu, monstro. Valeu, galera. O monstro tinha treinado costas, já estava com a lombar ferrada, mas gostou com vocês aí. Valeu, monstro. Obrigado. Valeu.